diria que não praticar rapel. Uhum. Você procurar a escalada, a Federação de Escaladores, para escalar. Porque lá tem um rapel, o rapel do escalador é um rapel que ele retorna apenas da parede, corda dupla. É ATC. E o que o cara faz aqui fora é pendurar uma corda, botar num freio e ficar descendo. Ele fica repetindo, ele vai e volta para ficar parado. O acidente está próximo, esse homem não é qualificado para aquilo. E com certeza o acidente vai acontecer, como já matou mais de 25 pessoas no Brasil, de 2000 a 2005, na atividade de altura, só no rapel. Pessoas confundem. Então, técnica vez que corda, para ficar parado, o cara desce. O meu recorde aí, eu venho fazendo esse trabalho desenvolvendo a partir do momento que eu vi o recorde do sueco, passamos a trabalhar em cima disso. Em 2004, já tínhamos quebrado o recorde, mas não foi oficial. E agora, em 2011, resolvemos partir para esse evento. E conseguimos quebrar em 2010, praticando, dedicando, sem tempo, sem hora, à noite, dia. E conseguimos quebrar o recorde do sueco, que foi de 14 segundos e meio. Nós fizemos um prédio de 33 andares em 14,55. Mas eles deram 17. Por quê? Porque eu tinha que ficar em pé. Eu toquei com o pé e a mão no chão, mas eles não aceitaram. Tinha que ficar sem pé. Então nessa de ficar em pé, eu perdi 3 segundos. Aqui é onde ele faz o treinamento, aqui, em São Conrado. Olha que altura que ele desce, né? Aproximadamente 21, 22 metros de altura. Aqui tem que fazer um curso de equilíbrio primeiro. Uhum. E a foto primeiro. Olha ali para ver o que é. Tá filmando, tá? All right. My name is Philippe. Okay?